prepara-te para um jogo frenético que vai fazer vibrar toda a família. Mega Ball. Está quase, está quase. Oh. Acho que não. Parece uma miúda. Tenta percorrer o labirinto do Mega Ball sem lhe tocar. Se conseguires acabar o jogo sem o fazer vibrar, serás o último a rir. Mega Ball da Concentra.